be sorry, we just reckless. Think about you every time I see your drawers. Yeah, I be on my metamorphosis shit. Break my heart to smoke a cig. Even pussy closing it. Don't test me because my skin ain't thick. Hit your walls, I need my fix. Pull up on you, I need way more with you. Had too much shoddy hoes. Never told you about the summer that I spent with my bros. Doing things like your legs just gon' stay open, now they closed. Thought I fixed the road, but now you out here flying on your own now. I was just thinking about you and it made me think of colors of the space. 70 miles up in my coupe and not a thought about stepping on my brakes. I don't see you go like me, that, I just say that I'm proud. Thinking about the times when you were going shambling to my house. Had to let you go like that, I say I'm proud. You live in my head without a doubt. Always anxious, got your picture on my neck. Ecco. Say I'm smart but never seen a day of campus. Gave me 90, don't be sorry, we just make a mistake. Think about you every time I see your drawers. All these bodies I attend will never know the celebration. I'll let you do what you want, no need for explanation. You go through my mind all day, all night, if you see inspiration. One of these days I'll fuck around and book a flight up to Manhattan. Don't wanna see you go, but I do the same as you. Milish, ecco. Vai se shambling cada qual é. Milish mesh. Necrótico. Milena Ranger, Priest. Vai passar de fase. Olha, vai no quatro lados. Prepara agora Mastery Frost. Estou-se atrás dele. Olha a esfera. Olha o raging. Vem uma ordem na nossa direção, cuidado ao entrarem. Duas. Stack para a Valk. Stackem, stackem. Eu dou o primeiro stun, né? Está stunado. Dou o segundo. Está dado. Spread para o Defel. Spread, spread, spread. Stack para a Valk. Primeiro. Sou eu. Damage forte. Spread para o Defile. Perfeito. Vou dar um escudo. Agora, está dado. Está com o Lichki com a Valk. Este é o Defile com a Valk, estejam atentos. Eu não tenho sacrifice. Defile com Valk, toda a gente se mexe do Defile.
I'm storming on the corner. Pezinho, perfeito. Bora, mata, mata. Mata Valk. Dá-se primeiro que Valk, agora o boss está a 50%. Saiam do meio, não arrisquem o Defile. Defile em 5 segundos, sai do meio. Defile. Bora, destaca no meio rápido, destaca rápido todo. Espera, esse stun. Ok, está stunado. Eco, está sozinho. Stunado. Infeste. Segurinho infeste. Respeito o Defel. O boss está a 43% a puxar-nos a bola. Puxa no boss. Ok, desvia agora o boss daí. Puxa. Dá para fazer. Puxa, mata no boss. Já está. Cuidado com a threat, mas tentei dar o máximo de DPS possível. Só podemos entrar com raging. Já te dei salvas. Já vi. Thanks. Olha a esfera. Uma boa. Falta duas esferas. Dá para puxar cooldown, mas... Olha, calma-se lá, que isto está muito abandalhado. Tenham lá calma. Isto tem que morrer, cuidado com a esfera a entrar. Há duas esferas. Garras nisso? Garras. Está no Puffin! Está aqui no círculo. Não morram, destaca! Debilar, é isso. Spread body file, tanto ao espírito. Tá. Ok, DPS no raging. Mata o raging. Tá no eco, okay, tá no eco! Tá a vir cooldown. Isso vem do sol. Coragem para trás do boss a seguir. Desconto tudo, desconto tudo. É isso mesmo. Para trás do boss, hein? Não te esquece. Spread body fell. Sou. Impatient. Os palos nas. Esqueçam das bolhas e isso. Não morram, meu. Para o lado contrário, isso mesmo. Medo. Tiraram uma marca. WTF, outra vez? Mexe. Está caducido. Quem conseguir ir lá que sila. Vai
Sim. Olha o Wicked, olha o Wicked. Watch... Em qual tanque? No Watch Sock ou numa capa? Numa capa. Perfeito spray para o default. Cuidado com os espíritos, mas se fosse... Ainda não recebi sacrifice. Vai. Foi mal, aqui estava parado o raio. Bloodless, calma, Bloodless. Puxa tudo. Não mexas agora ao boss, para ver se a gente aproveita. Defel. Cuidado com o Defel. Calma. Milena. Ok. Calma, não há stress aqui, não se passa nada. DPS do boss, não se passa nada. Deixa estar, Libby, deixa estar. Olha isso, tá bom. Perfeito. É só não avacalhar e isto está feito. Já estou marcado. Move. No próximo Soul Reaper vais dar sacrifice no mocapa, tá bem? O meu tá cedo, eu cheguei dando mocapa naquela ainda. Tá bom, calma. Vamos sair, spread body fell, tanto no boss. Helena. Parfé. Puxa o boss. É só puxar, tá feito, bora. Cuidado que o espírito esconde. Que danabice, pá! Puxa. Tá feito, puxa. O problema tá feito. Eu não acredito, amigo, na série. Eu acredito, cara, vai dar sossegado. Cara. É isso aí, véi. Mataram? Batamos, ainda limpinho. Um negócio com chave de ouro. Agora a minha vai, fala aí, só que o gajo, com a sua experiência. Tirou um complicado, mano. O que é que eu digo aqui? É verdade, meu. Tivemos ali altos e baixos na rede. Tive ali o espírito explodir na rede. Não consigo chegar aqui. Não, eu sei que a culpa não é tua. A questão foi o stack foi mal feito. Não foi quem deu soco que teve culpa. Foi quem stackou mal. Isto não foi clean. Tipo, já sei, estás a ver para o futuro. Tipo, vocês têm que ter mais cautela. Bem, parece que alguém vai ter um bem, né? Tu não me digas nada, estou este caralho no a 2% do boss faz desengages para fora da... Eu vi, mano, eu vi o offline. Eu disse, defile, parfé, e ele desengages no ar para lá para fora.